Uma vez, um paciente chegou no meu consultório e veio relatando assim: doutor, eu tenho uma dor aqui dentro da boca que parece que alguém pegou um isqueiro e acendeu o isqueiro dentro da minha boca. Eu não vou fazer para não termos acidentes. Fogo queima, arde. Vocês vão entender por que arde, tá bom? Tudo tem uma explicação, tudo tem um método, tudo tem um raciocínio, eu não estou aqui à toa, tá? A gente vai junto aprender isso. Então, queima, arde, dá choque, tá? Queima, arde. É a neuropatia. Meu nome é André, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo aqui na Université de Paris, e neste canal eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e no tratamento do bruxismo, da DTM e das neuropatias. Então corre aqui e clica no botão de seguir, porque toda semana temos aula nova.